estamos em mais um episódio do podcast Caritas, o Amor que Transforma, uma parceria entre a Caritas Portuguesa e a Agência Eclésia. Hoje estamos na Caritas Diocesana de Setúbal e temos o privilégio de ter duas mulheres que nos vão acompanhar nesta conversa sobre os invisíveis. Maria Luísa, que nos vai partilhar um bocadinho da sua história de vida, que vai estar connosco aqui durante este bocadinho, e temos também connosco a Clara Vilhena, que é a diretora de serviços da Caritas Diocesana de Setúbal. Maria Luísa, eu começar pelo desafio de nos brindar com um dos seus poemas. Pronto, eu tenho muitos, mas vou começar por brindar com o Natal, que é um poema que escrevi, porque estamos na época, não é? Na época natalícia. Então é assim. Menino Jesus tão lindo, que eu vi nas palhinhas nascer. As estrelas brilham de contentes, os reis magos vieram oferecer. Vieram oferecer presentes àquele que veio ao mundo, que era o Filho de Deus, que veio nos salvar num segundo. Maria é sua mãe, São José pai adotivo. Deus seu pai verdadeiro, Jesus é o Deus menino. É Natal em todo o mundo. Hoje, paz e alegria. Nasceu o Salvador nesse glorioso dia. 25 de dezembro, data linda a celebrar. Nasceu o Filho de Deus e a guerra vai acabar. É festa em todo o mundo. Festa linda de encantar e assistir a toda a festa as Caritas de Portugal. Oh, Maria Luísa, o que é que falávamos há bocadinho, até antes de começarmos, que as palavras são o seu refúgio, o seu desabafo. É assim? É assim mesmo. Eu deposito nas palavras aquilo que sinto. Portanto, a tristeza, a alegria, a melancolia, tudo o que eu sinto é transparente para o papel. O caderno que está sempre consigo relata a sua vida? Os versos que eu faço relatam a minha vida. Aquilo que me vai na alma, aquilo que eu transporto na alma, vai é para os versos. Sim. Esse poema que acabou de ler fala de uma esperança. É isso que tem construído na sua vida também? Depois de um tempo mais difícil, tem procurado a esperança que afirmou nesse poema? Sim, a esperança e a fé de um dia alcançar aquilo que eu pretendo. O que é que ficou para trás? O que é que já sente que na sua vida ultrapassou à procura dessa esperança? Podia repetir, por favor? O que é que ficou para trás, que a Maria Luísa sente que ficou para trás na sua vida? Agora com os olhos focados na esperança que escreveu no poema, o que é que ficou para trás na sua vida? Para trás na minha vida ficaram muitas amarguras, muitas tristezas, muita... Nunca tive revolta. Nunca tive revolta, nunca tive ódio, nunca tive esses sentimentos. Mas ficou muita tristeza, muito sentido de abandono. O porquê de as outras pessoas terem famílias reunidas e a minha não estar comigo, por não querer. Ficou um misto de saudade, que ainda hoje me acompanha. Um grande misto de saudade. Um grande misto de desgosto mesmo, de estar sozinha, de chorar sozinha, de não ter um ombro amigo onde posso chorar. Foi isso que ficou para trás. E continua. Continua um bocadinho presente ainda, não é? Esses sentimentos que foi sentindo e que obrigada por partilhar connosco aqui, são um tempo em que a Maria Luísa viveu na rua, em que de alguma forma se sentia perdida, pouco apoiada também, de alguma forma também se sentia invisível na vida das outras pessoas que lhe parecia que decorria normalmente e a sua não? Eu nunca vivi na rua. Eu vivi sempre com o meu pai, que é a única pessoa que me apoia, é o meu porto-abrigo. Só que já tem uma idade muito avançada, tem quase 80 anos, não pode estar sempre, mas sempre que pode, é ele que eu recorro. Nunca vivi na rua, sempre vivi em casa do meu pai, só que uma vez, derivada de uma situação, tive de sair e tive de dormir no vão de uma escada. E pronto, foi lá que realmente eu vim parar aqui às cartas e comecei aqui a dormir. Tive aqui 5 meses e continuei a ficar cá. Quando cheguei cá não tinha nada de nada.
E depois trataram-me da inclusão da doença que eu tenho e do rendimento mínimo, e eu consegui realmente. E depois, com o dinheiro que veio dos retroativos, consegui alugar um quarto. E já foi uma vitória, porque eu não tinha esse quarto, meu pai não podia ter na casa dele, que era uma casa muito pequenina. E pronto, e as outras famílias, tenho uma família muito grande mesmo, que vive muito bem, mas que não me querem ao pé deles. Não a reconhecem? Não, não me reconhecem. Foi difícil saber de onde é que se poderia dirigir para procurar ajuda, para pedir ajuda? Não, não foi difícil. Eu recorri a várias pessoas, não me deram ajuda, e depois dirigi-me às Cáritas e expliquei a situação. E aí deram-me algum quarto. O que é que encontrou aqui na Cáritas? Olha, encontrei, ainda o encontro hoje. Muita amizade, muito carinho, família. Família até entre os próprios utentes, conhecem-se todos. É como se fosse uma... Quando há um aniversário, cantam os parabéns, por exemplo. Eu, quando cá vivi, era muito engraçado, porque eu levanto-me, sou o galo da manhã, então... Nessa altura, agora já não, temos cá vigilante, mas naquela altura estava com o Sol Olímpio. O Sol Olímpio fazia à noite. Então era às 6 da manhã, eu levantava-me logo para escrever. E o Sol Olímpio dizia-me, já estás levantada. Ai, vou escrever, tenho que escrever. E contava anedotas, porque já estava às vezes forte, e contava muitas coisas divertidas. E saiu o dia do meu pai, que é uma pessoa muito comunicativa e também fazia revista, teatro e televisão. E eu disse ao meu pai, e hoje pela leitura também, porque meu pai aos 6, 7 anos levava-me à biblioteca com ele. Ele lia os jornais, eu lia os bonecos, via os bonecos dos livros, depois aprendi a ler. Por isso o meu gosto de escrever devo ao meu pai. Mas cá eu escrevia, e depois quando elas chegavam, me davam turno, se eu limpo ia embora, vinha as meninas de manhã, e eu lia os meus poemas. E elas sempre diziam que eu tinha, porquê que eu não escrevia? E disse, vou escrever. Isto não tem nada de jeito. Mas depois, à medida que me incentivavam, eu fui escrevendo, até que pronto. Até que temos aí projetos bonitos pela frente. Sim, surgiu o livro. Clara, esta história de vida da Maria Luísa vai partilhando aqui connosco, faz parte também de um trabalho que vocês fazem aqui na Cáritas de Setúbal, mais amplo, não é? Muito ligada a esta questão das artes e da expressão. Sim, nós aqui no Centro de São Francisco Xavier apoiamos pessoas em situação de sem-abrigo, E o que começámos a perceber é que através das artes, tanto da música como as artes plásticas, até a fotografia, e temos outros ateliês, mas estes são aqueles que realmente nós sentimos que as pessoas começam a abrir, a falar delas, que é sempre uma dificuldade que têm em falar das coisas difíceis que viveram. E na escolha que, por exemplo, na música, fazem a escolha da música. São elas que escolhem a música que querem cantar. E nessas escolhas têm a referência de algum momento da vida deles. E a partir daí começam, às vezes, a partilhar com... É um desbloqueador. É, sim. Eu acho que as artes têm ajudado muito... a muitos deles desbloquearem, inclusivamente alguns deles a começar a acreditar em si e, portanto, avançar para o mercado de trabalho, para a procura de emprego, que alguns deles também se sentiam, no fundo, bloqueados. Uhum. E com um certo receio de avançar para o mercado de trabalho. Apesar de terem capacidades para o fazer, tanto que tiveram que, assim que conseguiram adquirir, e a música principalmente, as artes aqui, as artes plásticas também, mas tanto a música e a fotografia com exposições que fizeram e a música, a atuação em palco, faz também com que eles percam aquele receio e aumente a sua autoestima.
E isto fez com que alguns deles avançassem para o mercado de trabalho, o que era este também o nosso objetivo. Porque falava a Maria Luísa precisamente que também chegou cá, porque tinha um problema de saúde que foi identificado. Portanto, vocês depois, a partir do momento em que a pessoa chega e é acolhida, veem a pessoa no seu todo. Sim. E nas suas necessidades. Nós falamos este ano na nossa campanha de Natal do Dar Luz aos Invisíveis. Uhum. É um bocadinho isso também que aqui acontece. Sim, aqui pelo menos tentamos que eles comecem a gostar deles. A não se sentirem tão invisíveis, porque muitas vezes na rua, a Maria Luísa não teve uma experiência longa de rua, como ela disse, passou uma noite, foi isso? Uma noite ou duas? Foi uma noite só. Na escada, mas há algumas pessoas que têm aqui um tempo prolongado de rua, e o que é que a rua faz? A rua cria neles próprios essa invisibilidade. Não é só os outros não olharem para eles, é eles próprios que criam essa invisibilidade neles, porque acham que já chegaram a um patamar que já não, que as pessoas não se interessam por eles. Não transporto só a minha tristeza, as minhas mágoas, a minha melancolia, eu não transporto só para o papel. A doutora Clara sabe que aqui há várias atividades, eu frequento a música, eu canto fados. E porquê o fado? Porque o fado é uma coisa triste. E é no fado que eu também transporto. Escolho os fados que combinam mais ou menos com a minha vida. A invisibilidade pode ser também uma forma de defesa? Sim, sim. Muitos deles sim, porque o chegar à rua, para qualquer pessoa, não é uma escolha. A chegada à rua não é uma escolha. Muitas das vezes é todo um caminho, alguns porque consomem e portanto, por vezes a família já esgotou também algumas hipóteses de os poder ajudar, outros porque as famílias também já não tinham capacidades para o fazer e chegam até à rua. A rua é um espaço do medo também, porque no fundo eles estão sempre inseguros. E às vezes o álcool é aquilo que os ajuda a aguentar o estarem na rua, ou conseguirem aguentar uma noite. No fundo é quase como procurarem a inconsciência, pronto, não terem para vencerem os tais receios e os medos. Mas o que é certo e o que nós temos descoberto aqui é as capacidades e dons que eles têm, que muitos deles se surpreendem com isso. Alguns, e temos aqui alguns testemunhos deles, em que recordo-me que nós fomos atuar a um hotel, fomos convidados para a banda ir atuar, irem cantar numa festa lá no hotel, e o hotel fica em frente à prisão de Setúbal. E um deles comentou que quando estava preso, olhava para o hotel e ouvia o barulho que lá existia e pensava, um dia gostava de poder ir ali. E aquele dia concretizou-se e ele a atuar. Ser ele, no fundo, a vedeta, não é? Sim. A cantar para outras pessoas ouvirem. E é nestes testemunhos que nós também aqui vamos alicerçando todo este trabalho e também, porque não é um trabalho que às vezes perguntam os números do sucesso, não é? Isto não é um trabalho que tenha números de sucesso, porque acaba por ser. Ele tem números de sucesso, tem números. Não aqueles números que se calhar nós estamos habituados. Cada vida, cada história vale por si própria. E é um sucesso que se mede no dia-a-dia, vai acontecendo no dia-a-dia. Estávamos a falar de reconhecimento e eu estava a pensar que quando abre o seu caderno e as palavras vão surgindo, reconhece-se a si própria, sente-se bem quando, mesmo antes de mostrar um poema a alguém, mas certo. Que efeito é que o poema tem em si? Fico a olhar maravilhada com aquilo que fiz. Não sou convencida, mas sinto-me muito satisfeita quando é um poema que eu realmente vejo que se enquadra naquilo que é a minha vida ou que eu estou a sentir
eu fico muitas vezes a olhar e a pensar assim, mas será que fui eu que fiz mesmo isto? Se calhar não fui eu que fiz isto, mas claro que fui eu que fiz isto, não é? Se tenho noção que fui eu que fiz isto, é porque não estou louca, fui eu mesmo que fiz isto. Mas às vezes, é uma sensação de prazer. Prazer, de alívio. De reconhecimento de si. Exatamente. Sim. E depois vem o outro reconhecimento, que também é importante, e um dos seus poemas foi premiado já, não é? Foi aqui, foi em Lisboa, não foi, doutora? Foi em Lisboa, e dos artistas desconhecidos. Dos artistas desconhecidos. Que é um prémio que é atribuído pelo Ministério da Cultura, não é isso, Clara? Sim, esteve presente o Ministro da Cultura. Da Cultura. Sim, eles atribuem estes prémios, é uma candidatura. Nós fizemos candidatámos-nos com o poema da Maria Luísa e com o outro do Jorge. E os dois foram contemplados. Da Maria Luísa ficou em primeiro lugar e o Jorge em segundo lugar. Porque realmente eu acho que as artes ajudam muito as pessoas a reconhecerem os seus dons, e a partir do momento que reconhecem que são capazes, há todo um crescimento que acontece dentro delas e que depois se reflete em todas as atitudes que conseguem. Mas depois ter cá eu fora. Quando cheguei cá às cartas, o meu livro já estava escrito. E a doutora Clara sabe que é verdade, já tinha o livro todo escrito. Só que eu estava assim, eu não sabia, mas agora para onde é que eu vou? Quem é que me vai editar um livro? Onde é que eu me dirigir? Quem é? Como é que eu faço? Porque nunca tinha experimentado. Então, eu disse a doutora Clara, e aí ela deu volta ao mundo a 300 à hora, e depois logo tudo a funcionar. E é que ele vai conseguir sair, se Deus quiser. Pois, que ainda não saiu. Ainda não saiu. Clara, nós falamos de dar visibilidade à vida das pessoas que a Caritas serve, mas também falamos de dar visibilidade, no fundo, ao vosso trabalho, também como técnicos que se envolvem nesta, como dizia a Maria Luísa, dão a volta a 360 à procura de uma solução que às vezes parece uma coisa tão pequena, mas isto é também um grande envolvimento pessoal para vocês. Sim, e quando nós sentimos que exige um grande envolvimento, e o que eu sinto é que todas as pessoas que trabalham aqui no centro são pessoas que isto não é propriamente um emprego só para poder usufruir o seu vencimento. Claro que isso é importante, porque as pessoas não vivem sem o seu vencimento, mas há uma entrega de todos eles, desde os auxiliares até a equipa técnica, até mesmo as pessoas que nos visitam, os voluntários percebem, aliás, nós em termos aqui dos ateliês só conseguimos pôr em prática porque temos professores voluntários, e que é engraçado também, que eu acho muita piada a eles, que reconhecem, é assim, enquanto fomos nós começámos a experimentar um bocadinho aqui com a prata da casa, né? E era um bocadinho amadorismo. E eles sentem quando são pessoas entendidas no assunto. E, portanto, a adesão deles também é maior quando realmente sentem que o outro lado tem conhecimento sobre aquilo que estão a desenvolver. E aderem. E os ateliês têm servido para chegar a mais pessoas? Tem sido uma porta aberta para chegarem mais pessoas em situação de fragilidade à Caritas? Sim, normalmente nós abrimos os ateliês a todos os que quiserem. Claro que aqueles que estão a ser acompanhados por nós é mais fácil, porque há sempre aquela timidez, se não nos conhecem também, para entrar num espaço diferente. De qualquer maneira, nós aqui em Setúbal somos a única instituição que tem pernoita e que dá realmente resposta a uma outra instituição, mas que é só alimentação. Nós é que somos os únicos, pronto. E, portanto, as pessoas que chegam a esta situação normalmente chegam até nós. Depois há outras instituições que entram, porque nós aqui o rendimento social de inserção só ajudamos no preenchimento para eles poderem usufruir de algum apoio financeiro, mas não somos depois, a Maria Luísa depois fala do outro técnico que é o Dr. Luís Ferreira, pois o Dr. Luís, que a acompanha no RSI,
no rendimento social de inserção. Nós aqui fazemos a inserção a outro nível, mas que acaba por ser compensador quando nós sentimos que, por exemplo, aqui vou falar da Maria Luísa, que ela está aqui mesmo ao meu lado. A Maria Luísa, até agora, até esta situação, que ela neste momento está num apartamento que nós temos. Nós vamos sempre avançando com projetos para conseguir dar resposta, o máximo de resposta possível, mas não conseguimos chegar àquele ponto de conseguirmos resposta para todos. Isso ainda não conseguimos. Mas temos os nossos apartamentos partilhados e temos o Housing First. O Housing First, a Maria Luísa integrou uma dos nossos apartamentos. E a partir daí, e ela está aqui, pode me ajudar aqui a explicar, a ansiedade dela, porque a Maria Luísa passou por muitos quartos. E os quartos, às vezes, havia situações em que ela tinha medo e a ansiedade aumentava. Aumentava até o ponto de quase diariamente estar nas urgências do hospital. Eu dei 72, portanto, quando estava casada, dei 72 vezes a entrada nas urgências do hospital. Desde que estou a ser acompanhada pelo casal das filhas, pelo Dr. Luís Ferreira, eu acho que só lá fui umas duas ou três vezes. Desde que está na casa, não é? É mais, desde que está na casa. Desde que está na casa, estou a dizer. Não é propriamente o acompanhamento, porque já estava a ser acompanhada pelo Dr. Luís naquele quarto e as coisas continuavam, não era? Sim. Eu acho que conhecer um lado ajuda a estabilizar. Sim, eu pelo menos acho, a Maria Luísa poderá ajudar aqui ou não, que a partir do momento em que realmente conseguiu uma casa e deu-lhe alguma estabilidade e deixou de andar de quarto em quarto, porque de vez em quando mudou muitos quartos, não foi? Foi. Muitos quartos. Eu gostava de andar a ver os quartos todos, então corria muitos. Gostava. E depois vinha até nós muito aflita, que já não aguentava mais, que aquilo já estava a dar cabo dela. E isto permitiu que esse nível de ansiedade dela também reduzisse. E reduziu ao ponto de não ter necessidade de recorrer às urgências como fazia antigamente. E acho que isso foi uma coisa positiva. Maria Luísa, o caderno que a acompanha diariamente diz aí na capa: hoje eu escolho a felicidade. É essa a sua decisão de todos os dias? Sim, todos, eu vivo um dia de cada vez, sabe? Porque eu não sou o dia de amanhã, vivo um dia de cada vez. Eu não digo, não sou o dia de amanhã, como quem diz, ai, não sei se vou morrer, não é isso. Porque eu não vou pensar, não penso em morte, porque eu gosto muito de viver. Não sou o dia de amanhã, porque eu não sei se vou parar de escrever por algum motivo, se acontece qualquer coisa, que eu deixo de... Mas é verdade. O que o meu caderno diz é verdade. Hoje escolho ser feliz. Escolho ser feliz a toda a hora. Todos os minutos eu escolho ser feliz. Eu vou para o refeitório, eu escolho ser feliz. E porquê? O comer é bom hoje, eu sou feliz. Enquanto a doutora Clara vai para o caminho, preciso falar com ela. Ai, a doutora Clara é a diretora daqui. Ai, eu estou feliz, vou falar com a diretora daqui. Eu sou feliz. Em cada bocadinho com bocadinho, tipo Lego, cada pecinha, eu sou feliz. Obrigada às duas, Maria Luísa. Muito obrigada, foi um gosto conhecê-la. Igualmente. Não sei se tem aí algum outro poema que queira fechar connosco? Se quiser. Foi assim, dois. Um pouco planeado, mas assim uma rasteira. Não foram planeados, não. Eu tenho dedicado ao meu pai, mas não sei se é de ler este ao meu pai, porque o meu pai é como diga, o suporte da minha vida. Quando eu estou em maus lençóis, como estou a dizer, entre aspas, é ele que vem ao meu socorro. Terminamos este episódio com as palavras de Maria Luísa e agradecemos à Clara e à Eclésia mais esta oportunidade de estarmos juntos no podcast Caritas, o amor que transforma. Pai, leva-me a ver o mar. Lê-me um conto de fadas, leva-me para o nosso lar. Um lar tão bonito que tínhamos e que tu destruíste com pressa, desprezando a minha mãe, metendo lá outra com pressa. Pai, ao menos não me abandones a mim. Lembra-me que sou teu Benjamim e fruto do teu amor. Pai, larga essa mulher. Volta para nós, por favor,
e agarra a minha mão. Pai, o sol voltou a brilhar e de noite a lua encandeia o céu de um branco translúcido, como translúcido era o amor que unia à mãe e a mim, antes de passares a escolher a mulher que estás agora no nosso lugar. Mas de tanto pedir, tu caíste em ti, meu pai, e voltaste novamente para nós e para o nosso lar.